primeiríssimo lugar, em primeiro lugar está a leitura. Em primeiro lugar está a leitura. Isso não, ninguém escreve se não leu. E imaginar que só se pode escrever apenas com o uso corrente que se faz da linguagem, enfim, como nós aprendemos a falar, podemos ser levados a pensar que uma vez que falamos podemos escrever. Sim, pode. O que é muito difícil é só com aquilo que é o material da comunicação cotidiana, todos os dias da comunicação, enfim, pela palavra, que com esse material se possa fazer uma obra literária. Enfim, a literatura, enfim, não quer dizer a literatura, digamos, a escrita faz-se com aquilo que se leu. Evidentemente que isso não significa que todos aqueles que leram mais tarde se tornaram escritores, claro está que não. Eu creio que o grande problema, digamos, da comunicação escrita, no sentido de obra literária, seja ela a poesia, ou seja o romance, ou o conto, ou o teatro, enfim, alguma destas formas, depende sobretudo de encontrar ou não encontrar uma voz própria. Uma voz própria. Enfim, digamos, a nossa voz é, enfim, embora se possa imitar, cá estamos, assim como se imitam as vozes, também se podem imitar as escritas. Mas de qualquer forma nota-se, a imitação nota-se sempre. Então, quando eu digo que o fundamental é encontrar a sua própria voz e ficar com ela, ficar nela, eu creio que é isso que no fundo põe à vista do leitor a identidade mais profunda do autor. Há uma coisa, pelo menos, que eu sei. E essa tenho bastante clara, é que mesmo hoje, se eu não tiver nada para dizer, não escrevo. Um homem foi bater à porta do rei à procura de um barco. A mulher da limpeza do palácio entreabriu a porta e perguntou o que desejava o suplicante. O homem pediu um barco para ir à procura da ilha desconhecida. Disfarçando o riso, o rei afirmou que já não havia ilha que fosse desconhecida, mas cedeu. Mandou o homem ir à doca e lá perguntar pelo capitão do porto para que o mesmo atendesse o seu pedido. O homem então partiu e alguém decidiu segui-lo. Que no tempo do nosso rei Dom João II, ainda o Brasil não, o Brasil sim, mas era outro, houve um fidalgo português que pediu licença ao rei para ir à procura da ilha desconhecida. E o rei deu-lhe. Evidentemente que nessa época, 1400 e qualquer coisa, tudo seria coisas desconhecidas por aí. E eu comecei por fixar nesta ideia, imaginar alguém que de facto pede licença ao rei, cá está o rei e o homem que pede o barco. Mas isso seria uma reconstituição histórica que realmente não, enfim, não era coisa que me apetecesse. E isso foi o que me fez parar e deixar que a ideia amadurecesse cá dentro. E quando amadureceu, saiu assim. No fundo é um conto sobre o mito, ou um mito, o mito da ilha desconhecida, que efetivamente o é. A mulher da limpeza saiu com o balde e a vassoura por outra das portas do palácio. O homem chegou ao porto e foi à doca à procura do capitão, que o olhou de cima a baixo, para em seguida dizer que já não havia nenhuma ilha desconhecida.
Era estranho que o capitão, sendo pessoa do mar, dissesse que já não haviam ilhas desconhecidas. Mesmo sendo da terra, o homem não ignorava que todas as ilhas, mesmo as conhecidas, eram desconhecidas enquanto não se desembarcasse nelas. Mas o objetivo do conto, no fundo, é propor algo, por outro lado, é evidente, não propõe nada de novo, que no fundo a busca do, digamos, do conhecimento tem de começar por uma tentativa de conhecer-se cada um a si mesmo. E pode acontecer que o caminho para conhecer-se a si mesmo tenha de passar pelo outro. O capitão do porto se aproximou do homem e disse que lhe entregaria a embarcação conveniente à sua viagem, ainda da época em que o mundo todo andava em busca de ilhas desconhecidas. A mulher da limpeza, que estava atrás de uns galões, apareceu correndo e gritando entusiasmada que aquele era o seu barco. Sendo assim, o homem resolveu dirigi-la até a caravela para ver como estava aquilo. A mulher ainda o convidou a conhecer o barco por dentro e pediu desculpas por ter dito que o mesmo pertencia a ela. Disse aquilo somente por ter gostado muito da caravela. Ele então concluiu que gostar devia ser a melhor maneira de ter, e ter havia de ser a pior maneira de gostar. É necessário fazer a viagem ao outro lado, a não se sabe de onde. E neste caso, essa viagem começou até pela viagem ao outro. Portanto, o primeiro passo dessa viagem foi dado no conhecimento e na aproximação, não só física, como também, vamos pôr a questão assim, espiritual, entre esse homem e essa mulher. O capitão do porto interrompeu a conversa para entregar as chaves para os depósitos e a escrivaninha do comandante com o diário de bordo. O homem, então, foi à cidade tentar recrutar a tripulação e pediu para a mulher da limpeza que fosse até o barco fazer uma faxina. O sol já sumia no oceano quando ele surgiu no extremo do cais. Vinha sozinho e cabisbaixo. Pensou em desistir. A mulher da limpeza, por sua vez, insistiu em mostrar-lhe o barco, tentando convencê-lo de que seriam capazes de seguir viagem mesmo sem tripulação alguma. Naquele momento, ele percebeu o quanto ela era bonita. Eles riram, ficaram calados, a lua subiu e continuava a subir. Passado um bocado, um deles opinou que o melhor seria ir dormir. O homem tinha-lhe desejado felizes sonhos, mas foi ele quem passou a noite inteira a sonhar. Sonhou que a caravela ia já no mar alto. Enquanto ele manejava a roda do leme, a tripulação descansava à sombra. Havia animais espalhados pelo barco, pois seriam necessários quando chegassem à ilha desconhecida. Buscou com os olhos a mulher da limpeza e não a viu. O céu cobriu-se, começou a chover, fazendo brotar inúmeras plantas nas fileiras dos sacos de terra alinhados ao longo da amurada. De repente, os tripulantes avisaram ao homem que desceriam na terra povoada que surgia adiante, pois estavam apenas à procura de um lugar melhor para viverem e resolveram aproveitar a viagem dele. Ameaçado, ele encostou a muralha da doca. Desceram todos levando os animais que estavam no barco. Ele assistiu à debandada em silêncio. Depois, seguiu viagem. Nós somos como uma espécie de corredor com portas de um lado e do outro. Portas fechadas. E nós abrimos algumas dessas portas, conhecemos o que está dentro. A psicanálise foi capaz de abrir umas outras portas que nós não abríamos, ou tínhamos dificuldade em abrir, ou tínhamos perdido a chave. Mas há outras portas que o melhor é que não se abram. Deixá-las estar fechadas. Porque a gente pressente, desconfia que o que está por trás delas
não é para, enfim, não é para ser posto à vista. Então, a ilha desconhecida, e que no caso da caravela tem mastros e tem porão, também tem ratas. Não há barco sem ratos. Então, nós também levamos muitos ratos dentro. Por causa do atropelo da saída, haviam se rompido os sacos de terra, de modo que a coberta era toda ela como um campo lavrado e semeado. As raízes das árvores começaram a brotar, não tardando para que as velas içadas deixassem de ser precisas. A caravela era uma floresta que navegava, balanceando sobre as ondas. Então, o homem trancou a roda do leme, desceu ao campo e, quando tinha cortado as primeiras espigas da seara, viu uma sombra ao lado de sua sombra. Acordou abraçado à mulher da limpeza e ela, ele e seus corpos confundidos. Depois, mal o sol acabou de nascer, o homem e a mulher foram pintar na proa do barco o nome que ainda faltava dar à caravela. Ao meio-dia, com a maré enchendo, a ilha desconhecida fez-se enfim ao mar, à procura de si mesma. Essa busca da caravela, que passa primeiro, como já dissemos antes, pelo encontro de duas pessoas, e que vai e que está no porto a caravela, pinta-se na proa da caravela um nome, cá está um nome, a caravela até aí não tinha nome, passou a tê-lo, chama-se a Ilha Desconhecida. E no fundo, nós, você que se chama Davi, ela que se chama Justino, ele que se chama, já não sei como, eu que me chamo José, podíamos cada um de nós levar o nome da Ilha Desconhecida, porque é isso que somos. Desconhecida dos outros e, de alguma maneira, também desconhecida de nós próprios. Se nós não temos um eu que possamos identificar, aqui estou eu, muito daquilo que nós, a que nós chamamos eu, é terra desconhecida, é terra desconhecida. At the moment that I needed more and different teachers and different techniques or whatever, and then I decided that I need to move, and I really wanted to study in Strasbourg. When I came here, I was already prepared because I had been through a war, so I wasn't the fragile young guy who's coming, you know, to a tough place. I was coming from a tough place, tough but different. It was just that I saw the company, I saw the Ely company in Paris. And my mother met with Mr. Ely at the stage door and asked him in our poor English, where is the company from? And he wrote down the name of the school and it said New York. So she came back with a paper saying, it's in New York, so you probably cannot go. And I was like, that's where I'm going then. Listen, we have as good teachers as they have. It's just that we have this myth in our head. Like, ah, oh, they're in America, we're gonna find a better teachers, a better, and that's not true. Culture here is very, sometimes very boring.
You have this, because I have people, you have people from so many different places that you have this, those rules, they have to be very clear, so you can have this Muslim talking to this Jewish guy, to this gay, to this, you know, all different kinds of people, very aware about their conditions, and they have to deal with each other without offending each other. This is boring, you know? As pessoas vão para Nova York não à procura da felicidade, mas à procura do dinheiro. Apenas. Sim, porque artistas que buscam oportunidades para trabalhar, para espaços, para poder desenvolver trabalhos. Bem, vamos lá ver. Em primeiro lugar, com certeza, Nova Iorque não é o único lugar onde seja possível encontrar espaços para trabalhar, para os artistas trabalharem. Seguramente em Madrid, até mesmo em Lisboa, se calhar, encontram. Quer dizer, o que acontece é que Nova Iorque é a cabeça do império. Não, não, it was clear. If they were in New York, I was going to New York. I couldn't, they could have been in Tombuctu, I couldn't care less. You know, it happened to be New York. That's why I came. As pessoas que vão para Nova York, que não vão só para Nova York, porque vão para todas as outras cidades dos Estados Unidos, ou do Canadá, ou onde quer que seja, vão ao lugar onde a riqueza está, partindo do princípio que talvez possam vir a compartilhar dessa riqueza, ao menos numa parte mínima. Claro, se deslocamos isto para o campo da intelectualidade e da arte, então a conversa já passa a ser outra. Pode-se ir para Nova Iorque, ou para uma cidade qualquer que tenha um ambiente artístico onde o artista ache que pode desenvolver as suas capacidades melhor. I had this illusion about that I was going to find here very committed people and very artistic things, even when I went to Strasbourg. Everybody's extremely occupied with pursuing different potentials, different sources. Everybody's trying to give you a different persona than the real persona that they have. So there's always this camouflage. And then I came here the first thing that disappointed me was that I felt that was not like that, and the people was in a way very superficial. It's very rare to find a person who is genuine with his or her emotions and expression. Everybody, not everybody, but a lot of people are trying to be someone who they're not. I cannot be swayed by negativity around me. What I could do is be an angel that will actually help people out in my way. Because there's a reason why I will sit on that street all of a sudden and see an injustice. Because I could have been gone 2 minutes after that and not see it. So for me to be able, why do I have to witness this thing going on? You know what I'm saying? Let it be injustice or you know, a curse, a fight. I think there's a reason why I'm sitting in that corner and I'm seeing it. So therefore, I believe that in my mission, and that is when I am in harmony, in my mission, I can do something about the situation. If not right now, because it could be dangerous or whatever that is, for the future. Porque não tem vilão só, e não tem também só uma vítima, né? É, dependendo da situação, você pode, quem era vítima torna vilão e o contrário. Quer dizer, eu acho que o problema hoje é você ter um tipo de atitude um pouco mais distanciado disso. Se nós pensarmos no modo como a nossa espécie viveu, está a viver e viveu desde sempre, e digamos, e a história mesmo omissa em muitos casos, ou distorcida em muitos casos, pelo menos dá-nos uma imagem bastante clara
do que foi o comportamento do ser humano ao longo da sua história, pelo menos a partir do momento em que podemos já começar a falar de história, pois nunca foi outra coisa senão a barbárie. Quer dizer, nós não somos hoje menos bárbaros no sentido de, digamos, da crueldade, do egoísmo, da indiferença, tudo aquilo que é negativo e que vive em nós aqui. Não somos hoje menos do que éramos há 400, 500 anos, ou 1000, ou 3000, ou 10000, ou 50000 anos. It's important for a composer, for any creator, to go through difficulties, to be in a place where there is turmoil, because that quite often instigates certain part of the creativity which comes out in their work. It may not necessarily come out in a negative way. It may come out as a reaction to the situation or to the event in a positive way, or it could be a combination of both. But it's certainly going to instigate something. I think that artists, through their art, actually touch it in many different ways. But I think that artists leave their art every single second, every single minute. The way we think, because of being artists, is a way of being healers of the society. For example, I feel I would help rather more if I do my thing very the way I love to do it, when I feel really committed, when I put all my life in a project. I help more and I do more for the world than doing something just to put the other people to see me doing something. But that's the only thing that an artist can do. The artist cannot change the event. That the artist can awaken people and making them aware of how important this particular event is. Eu acho que temos um problema ético para resolver. Quer dizer, como é que nos relacionamos com o outro? Mais uma vez, não é o outro, a mulher, da barca, a mulher da limpeza, não é? Agora é o outro, É o outro de outra cor, de outra raça, de outra crença, de outra religião, de outros costumes, de outra ideologia, tudo o outro. E até agora não conseguimos. Why do you dance, Karine? What is it that it's not just the music? I mean, of course, the music makes me dance, but what is behind it? Why did you choose dancing? You know, yes, I have the body to dance, but I was trained to be a dancer. Why did I choose that? Why do I keep going being a dancer? And then I realized that that was the best way I had to communicate. Interpreting what's happening in my head in a musical way. Many composers think that they're able to express their thoughts in music far better than as if they were to express them in words, even though they're more abstract, but they depict more the idea that's in their head. I think that there is a place in art that will communicate, will be a communication beyond words, visual, beyond the five senses. It's a place where certain people can go, and the communication is so much bigger than what we think. So at that point, what I'm looking for is to go at that place at all time, at not letting me, the human being part of me, be greedy about, you know, oh, just this, I can only give that much, I can only say that much, it's much more, it's like, how much more can I open up? How much more can I understand others through my dancing, through my own art?
Because you see something and you really see that. You really look at that. And it's not that you go and you walk and you don't care. You are not really aware of the things. No. Being an actor, to be an actor, you have to be aware of these things. Sino para que vea que yo también estoy haciendo un esfuerzo. Yo sé que en el fondo es lo mismo. If you really can put yourself in a situation and really listen, really see, really, you know, that is wonderful. I think that's the treasure I have found in my career, out of my career. Esse tipo de trabalho que eu faço é uma maneira de administrar uma crise. Ele só funciona enquanto você acreditar que ele existe. Na hora que eu não acreditar mais nele, ele pode desabar completamente. Às vezes eu penso assim, o que eu faço é completamente... Para que eu estou fazendo isso? Eu acho que um bancário, a vida dele, tem mais utilidade do que fazer. Um desses momentos que você tem. E talvez a diferença principal de mim para um bancário, para um médico até, é que eu faço isso o tempo que eu estou vivo. Não tem um momento que eu paro para almoçar. Quando eu estou almoçando, eu estou fazendo isso, o mesmo tipo de trabalho. Quer dizer, eu acho que o trabalho de arte incorpora a vida em geral, uma especulação sobre a vida. Eu acho que isso é uma grande razão para continuar fazendo e estar vivo, sabe? Isso é muito estimulante. As artists, we have a tendency to analyze a lot of things. Like we spend days analyzing something, and sometimes that pushes me away from living the life in general, just in, you know, enjoying life. Period. So I have to remind myself, Karine. All of it is a process. You can't push it. My impatient side comes in, and I usually want to understand it right away. I want to get it. You know, I want to get it. What is it? But I also have to understand that me tripping down the subway is also part of that. I can laugh at that as well. In some way, what I do now gave some meaning to my activities as a child. See. I guess when you're doing this kind of work, you don't have to forget that your nature, your own nature, or your goals when you were a kid. You know, therefore, this is something very important. But it's for me. But the importance of it comes when this work tells me something about myself. Sometimes I look at dance like a big lady. The lady, she knows it all. Dance knows it all. So when you learn how to dance, it's basically you learning how to live your own life. The way you treat your art is the way you will live your life. There's a part of dance that is so selfish, like any art is so selfish, because it's like all about your body. You can only look at yourself so much in the mirror and try to be perfect. It is only a vehicle for you to actually go on stage and express through your movements, so you can give to the audience. A busca da felicidade, para mim, é provavelmente a utopia das utopias. Não creio que... E quando eu digo que não creio que... Eu não estou a dizer que não creio que as pessoas não possam ser felizes.
Mas vamos ver, se a felicidade fosse um estado a que fosse possível chegar e fosse qualquer coisa que é, que está ao alcance do ser humano, então a felicidade seria uma, enfim, uma situação do espírito e do corpo que poderíamos dizer que seria igual para toda a gente. Quer dizer, o ser humano para ser feliz, digamos, o ser humano para ser feliz tem que chegar a este nível de quê? Essa é que é a grande questão. Quais são os ingredientes da felicidade? O que é preciso para ser feliz? When I feel that I accomplish something, then I feel very good. But then I need more. So it's not really happiness. Maybe you are happy for one instant, but then you need more. A long time ago, I had this girlfriend. She told me, eu não acredito em felicidade. Eu acredito em momentos felizes. Eu odiei a frase. Falei, mais uma frase de telenovela. But then this is so true. Because nobody's permanently happy, have a great life. Otherwise, this is a stupid person. The person's not so interesting. Happiness is boring. Maybe enjoyable in the beginning, but then you get used to it so much, and you stop feeling it. Happiness to me is feeling all my emotions to the fullest, and knowing that they have a beginning and they have an end. It's almost impossible to reach such utopia. I feel happy many times in my life, mostly when I'm doing my work or with my kids. Eu poria no lugar da felicidade um outro conceito, que é, enfim, o conceito de harmonia. Quer dizer, a harmonia na relação que a pessoa tenha, harmonia que não é, que há que entendê-la de uma maneira dialética. Quer dizer, a harmonia não é o estar bem com todo o que rodeia a pessoa. Pode até não estar bem, pode estar em conflito. Quer dizer, é uma situação em que a pessoa faz parte de, a pessoa passou, não é, é ele, evidentemente, é a pessoa que é, mas é ao mesmo tempo tem uma relação com aquilo que a rodeia, que tanto pode ser o mais próximo como pode ser o que está mais distante, em que a pessoa se sente parte. E repito, torno a dizer, parte não significa necessariamente que seja uma parte feliz, pode ser até uma parte conflituosa, polémica, pode acontecer tudo isso. Então, o conceito de felicidade como uma espécie de ascensão a um lugar divino em que tudo está resolvido e em que a pessoa vai ser feliz até ao fim dos seus dias, que no fundo é um pouco, e que equivale um pouco à ideia dos crentes do que seria a eternidade, que seria a contemplação da face do Senhor por toda a eternidade, situação, por outro lado, pelo menos do meu ponto de vista, bastante aborrecida. Quer dizer, levar toda a eternidade contemplando a face do Senhor, é preciso dizer que não sei como é que se aguentaria. Sometimes you feel that you are in harmony with yourself, but that doesn't mean that you're going to be happy, you're going to feel happy. And the other way around, maybe you are in a mess, emotionally speaking. But then you are happy, you are at least alive, you know, like alive or driven to do things or exultant. You know, like, with the desire of going out and doing things and follow your impulses in different things. I mean, you have the power of, you know. Let's say you're swimming, a huge wave comes your way. If you are in rhythm with yourself and you are in rhythm with the environment, that wave can come and go, it doesn't bother. It won't bother you, you can still swim your way. In order for one to achieve and actually appreciate consonance, there has to be some dissonance. There has to be some friction in order for one to really detect smoothness and harmony and well-being. Otherwise,
this consonants won't stand out if you don't have dissonance next to it. But, and then I think, I don't have harmony because I'm always anxious looking for something, or I'm thinking I'm wasting time. I know other artists, and some of them, they look so relaxed. I could give a couple of names, but so relaxed, and they are so, like, apparently they have a nice life. I'm not saying that they are living this fantastic life. Some of them are into drugs, but I can feel more harmony on them than I have inside of me myself. Quer dizer, quando eu digo harmonia, no fundo tem um pouco o mesmo sentido que a relação que uma árvore tem com o chão em que está. Quer dizer, o chão pode ser mau, o chão pode ser, digamos, a árvore pode ter dificuldades em alimentar-se, digamos, digamos, a terra em que está implantada, mas de qualquer forma é alguma coisa que são consequentes. A árvore é consequência da terra, da semente, evidentemente, mas é consequência da terra. Aliás, no fundo as árvores são os únicos habitantes reais deste planeta. Tudo mais anda solto. A árvore não, a árvore está metida dentro da própria terra. Então é nesse sentido, uma espécie de enraizamento do ser, de enraizamento do nosso ser no mundo próximo e no mundo distante, é que eu chamaria harmonia. You know what it is? This is harmony, this is disharmony, and this is us being happy regardless. Exactly. This noise, even though we're doing this interview, does not mean that we cannot be all right with the environment. We just have to work with it, you know? It doesn't mean at all that we cannot do our job. It's funny. Espírito são, um homem ou uma mulher completamente sãos da cabeça, não se apaixona. Bom, simplesmente como se apaixona. E se apaixona não uma vez na vida, ou duas, ou três, ou mais, ou muitas. Então, ou está permanentemente num estado, numa situação neurótica, ou é movido por, enfim, sei lá, porquê? Porquê que a gente se apaixona? No fundo, eu acho que o que nós procuramos é qualquer coisa que seja, é uma coisa que seja, qualquer coisa que seja nossa e a que ao mesmo tempo nós pertençamos. No fundo, creio que as coisas do sentimento, em primeiro lugar, há uma espécie de necessidade de apropriação. O outro por quem eu, ou outra porque a mulher por quem eu me apaixono, eu quero-a. E a palavra é forte, mas é uma palavra corrente. Quero-a. Mas talvez eu não saiba que no momento em que eu a quero, estou dou o primeiro passo para transformar-me em algo que vai pertencer a essa pessoa. Love for me is intense, warm feeling. It's caring. It's expansion of emotion. It's knowing the person more, it's almost fusing yourself together with the person that you love. I have a lot of times discovered things about myself through loving another person. I mean, all the time, because
When you love someone else, you love someone that is different to you. But if you are really intimate with that person, you start understanding a different way of, you know, a way of existence. And then you in a way go out of yourself and see yourself in this, you know. I believe that where I am right now is a place where I am training to be a master of unconditional love. I don't know how to get there, but I'm learning. So I do not want to expect anything from my husband. It doesn't mean he works all the time, but I'm learning. Se eu for examinar item por item, quanto essa pessoa é relevante para mim em cada item, talvez muitas outras pessoas superem essa pessoa, entendeu? Mas ela tem uma coisa que aí eu acho que é até formal, é uma coisa que tem uma forma, uma explicação que não é verbal, que faz com que essa pessoa seja interessante para você, que faz com que você queira estar ao lado dessa pessoa. Depois de muito tempo, essa pessoa fica muito incorporada na sua vida. Às vezes você acha, eu acho que a minha mulher não olha muito para mim, às vezes ela acha que eu não estou olhando muito para ela. Mas ela está presente quase como uma mancha que está no teu campo visual. E às vezes uma separação, eu acho que é uma coisa, é tão traumática quanto um transplante de órgãos, uma cirurgia dessas, que você fica 6 horas com o peito aberto. Que isso dura, às vezes, outras vezes não dura. Digamos, no fundo, há uma quadra popular portuguesa que define isto de uma maneira exemplar. Não sei quem é o autor, alguém, enfim, não nasceu por geração espontânea, evidentemente, mas ninguém sabe quem é o autor. Diz assim, é assim, dizem que a vida é curta, mentira, que é bem comprida, cabe nela amor eterno e ainda sobeja a vida. É assim, todo o amor que nasce propõe-se a eternidade. O amor nasce para ser eterno. Cada um, cada amor. Eu estou a falar de amor, não estou a falar de coisas acidentais e passageiras, não é? O amor propõe-se à eternidade. O amor oferece à eternidade. É isto que nós chamamos eternidade, que também neste caso não poderia durar mais que a duração da nossa própria vida. Porque também a questão é esta. Imaginemos que nós não vivíamos os anos que vivemos, estes 70 ou 80 anos que vivemos. Vivíamos 250. Era muito difícil imaginar que se casassem aos 20 e estivessem casados até aos 250. Não? Seriam muitos anos para estar, demasiados anos para estar juntos. É difícil, é muito difícil. Ou melhor, é fácil que cada um de nós construa um esquema, um sistema de explicações, instala-se dentro desse sistema e quando lhe fazem as perguntas responde de acordo com o sistema, mas sabe perfeitamente que por trás desse sistema há margens de imprecisão e de indefinição que são muito... Às vezes pergunta quais são as suas influências literárias. E eu fico muito embaraçado porque não sei como responder. Então dou uma volta e digo assim, olha, para não falar de influências literárias, vamos imaginar que há uma família de espírito. A pessoa está de acordo. Então, qual é a sua família de espírito? E eu digo, olha, é um russo que se chama o Gogol, é um checo que se chama o Kafka, é um francês que se chamou Montaigne, é um espanhol que se chamou Cervantes e um português que se chamou Padre António Vieira. Portanto, se eles me aceitariam ou não nessa família, isso é outra questão. Eu digo que são a minha família. Eu vejo aquele rio a deslizar, o tempo atravessar meu vilarejo,
E às vezes largo a fazer, me pego em sonho a navegar, com nome paciência vai a minha embarcação, pendulando como o tempo e tendo igual destinação. Pra quem anda na barcaça, tudo, tudo passa, só o tempo não. Passam paisagens, furta a cor, passa e repassa o mesmo cais. No mesmo instante eu vejo a flor que desabrocha e se desfaz. Essa é a tua música, é tua respiração. Mas eu tenho só teu lenço em minha mão, olhando meu navio, o impaciente capataz grita da ribanceira que navega pra trás. No convés eu vou sombrio, cabeleira de rapaz, pela água do rio que é sem fim e é nunca mais.